Fala pessoal da Freedom Brasil, bem-vindos a mais um Ask Freedom, esse quadro com nome maravilhoso que nós tivemos muito trabalho para pensar no nome. Eu adorei essa ideia, né? É muito diferente! Tô aqui hoje com o Marginal e com o DS. Fala aí, galera. Ei, gente. Salve. Salve. Lembrando pra galera que, assim, como é que funciona o ESC, galera? É, vocês ficam de olho no Twitter da Freedom Brasil. Tá aqui aparecendo em algum lugar, tá na descrição também. E toda vez que a gente vai gravar, a gente tuita dizendo: gente, olha só, vamos gravar um programa do ESC. Mandem perguntas pela hashtag tal. E aí vocês vão lá, mandam qualquer tipo de pergunta. Pode ser uma dúvida séria, pode ser uma zoeira, sei lá, qualquer coisa. Será que vamos conseguir vencer? Não. Você manda pra hashtag do momento, que a gente tuitar. E aí você vai ter a pergunta respondida aqui, tá? Não todas as perguntas vão responder, porque senão a gente vai ficar aqui 2 horas. Então vamos lá. A primeira pergunta de hoje é do arroba DHIOGUS, que eu acho que é Diogos. Só que ele botou um Diogos com estilo. Ele perguntou assim: qual a comida que vocês não comeriam nunca mais na sua vida, nem fudendo? Quando eu era pequeno, tá ligado? Tipo, tinha, sei lá, uns 7, 8 anos, a minha mãe fazia jiló frito. E, mano, eu era extremamente viciado, velho. Aí teve uma época que eu fiquei, tipo, vários meses querendo comer jiló frito todos os dias, mano. Aí hoje eu vejo, eu imagino um jiló, tipo, agora já tá me dando ânsia, mano. Cara, mas você acha que foi a única pessoa que eu conheço que gostou de giló? Exato. Tu come giló, mano? Quem come giló quando criança? Eu, e o quando pior, criança. Eu era criança, então, eu era criança, mano, e comia giló, velho, pelo amor de Deus. Mas, por incrível que pareça, no meu caso, não é mais o caso, mas teve uma época que eu não conseguia comer macarrão, velho, macarronada, espaguete, tá ligado? Quando por criança, quê? Mano, eu tinha 8 anos de idade. Aí eu peguei e comi uma travessa de macarrão gelada. Peraí, travessa, travessa. Uma travessa. Eu tinha 8 anos. 2 horas depois eu tinha que fazer um exame de taekwondo quando eu era moleque. Eu tinha que pegar a faixa amarela, eu não lembro. E eu vomitei, tipo, a minha tripa para fora, em cima do maluco que eu ia lutar contra, tá ligado? Passei mal pra caralho, nossa. Peguei trauma. Nunca mais comi macarrão, mas hoje eu superei, voltei a comer macarrão. Mas uma coisa que eu nunca mais comeria é rúcula. Odeio rúcula, né? Pra tu ter ideia, eu não sei nem o que é rúcula. Eu tenho esse problema, tem comidas que eu não lembro o nome. Eu não lembro o que que são, entendeu? O pessoal fala, ah, tu já comeu, tipo, mocotó. Aí eu sei lá o que que é isso. Rúcula é mato. Eu não lembro. É exatamente o que o Dez falou, é mato, velho. Tipo, é mato, é verde. É um alface estragado, tá ligado? Tipo, alface dá pra comer, mas a rúcula saquei. Não dá. Hello, darkness, my old friend. Beleza, eu acho que uma vez eu comi mocotó, mas aí eu tipo, sabe, eu não sei se vocês já comeram, mas quando tu tá comendo mocotó, aí tipo, vem tipo uma parada meio mole. Você imagina o joelho do boi, é o joelho ou o pé do boi, é alguma eu coisa? Sei lá, é só sei que é o coisa do boi lá, eu não gostei, não virei fã, entendeu? Então eu achei devo, assim, que... qualquer dia eu posso experimentar, mas não tem fã não. Eu achei que mocotó era doce, mano. Mocotó que a galera come, a geleia de mocotó, aquela geleia é feita com o negócio do osso da vaca lá do boi. Que nojo, nunca mais vou comer isso. Próxima pergunta vem do arroba OliveiraTTUZ1. Ele perguntou essa pergunta diretamente pro Marginal. Ele perguntou assim: por que você não mostra seu rosto? Ah, é porque eu sou muito feio, mano. Aí minha mãe falou: você não vai mostrar o rosto. Aí eu falei: não, aí eu não mostro mesmo. Nossa, você é muito feio. Próxima pergunta vem do arroba Brincanagem, na verdade o arroba dele é arroba brincanagem, mas é o Brincanagem, parceiro aqui na Network. Ele perguntou assim: como eu faço pra participar de vídeos de parceiro da MGN? Muito fácil, cara! É só esperar um convite. Você quer gravar um vídeo? A gente vai analisando o canal da galera e hora ou outra, quando a gente vê um canal lá maneirinho e tal, a gente, opa, peraí, vou mandar um convite pra esse cara, aí pum. Então, se você é parceiro do Network e tá vendo esse vídeo, fica de olho na tua caixa de e-mail, tá? Eu já mandei convite pra alguns parceiros que nunca me responderam. Eu mandei pro e-mail que tá cadastrado comigo. Aí eu fui lá e mandei o e-mail, falei, ô, sou Snaz e tal, não sei o quê, queria convidar você pra vídeo de parceiro e tal. Aí não veio nada, veio só cri, cri, cri. Então, né, não participou, perdeu. Eu trabalho na internet e não veio, é o próprio e-mail que é cadastrado no YouTube, é foda, né, velho? Próxima pergunta vem do arroba xmandachuva. Ele perguntou assim: conta uma história que aconteceu com você que merece ser lembrada. Vai, Marginal, uma história que aconteceu contigo que você, lá da tua infância, por exemplo, que merece um vale a pena ver de novo. Cara,
sempre lembro da história que eu caguei na sala, velho. Cocôzinho maravilha! Uhul! Merda acontece, o cocô na área! Peraí, sala de aula? É, na sala de aula a gente tava sentado no chão em volta, tipo, fazendo uma roda, sabe? Aí eu fiz cocô no chão mole, saiu aquele todinho pelo chão e pegou na mão do moleque do lado o cocô, velho. Eca, que nojo! E ele ficou traumatizado, eu também fiquei traumatizado. A professora ficou traumatizada, eu traumatizei todo mundo naquele dia. Peido pesa? E quando eu soltei o peido, veio tudo junto. Há quantos anos você tinha, cara? Tinha uns 15 anos, tô zoando. Tá explicado por que o marginal não mostra o rosto e não mostra a voz. É, exato, né? Pra ninguém... Traumatizou uma legião de pessoas. Pai dessa, e você? Uma cena que merece ser lembrada. É parecida com essa, cara. Só que, tipo, foi proposital. Quê? E não foi bosta, mano. Não caguei na calça. Tipo assim, eu tava no pré, mano. Aí eu fiquei com raiva por... Isso aí eu já contei em vídeo também. Eu fiquei com raiva porque a professora não colocou o filme que eu queria assistir na época, que era Pokémon, e colocou o desenho de todas as aluninhas da escola. Aí eu fui na área de brinquedos, tá ligado? Eu pedi pra ir no banheiro e tal. Eu fui sozinho. Aí eu passei pela parte onde tinha os brinquedos. E, tipo, tinha a caixa de brinquedo de urso de pelúcia, que era só as meninas que brincavam. Eu fui lá e dei um baita de um mijão nos ursinhos, tá ligado? Caralho, que do mal você, caralho, mano. Que maligno. Muito mal. E, tipo, no outro dia era mó engraçado que eu fiquei vendo as gurias brincando com os ursinhos. Fiquei, caralho, mijei ali, mano. Você parece um cachorro. O cara é um cachorro. O cara marcou o território. Nos ursinhos. Marquei aí deitado. Depois ficou feliz. Não. Ah, mijei ali, rapaz. Mas, cara, olha só, lição de hoje, galera. Não façam cocô perto dos amiguinhos, nem mijem nos ursinhos das amiguinhas. Exatamente. Por favor. Próxima pergunta aqui vem do @ Flowzito. Ele perguntou assim: falem uma coisa que vocês não fariam nem podendo. Que você não faria. Desce, uma coisa, imagina uma coisa na tua cabeça que de maneira nenhuma, nem por dinheiro nenhum, você faria. O que você não faria? Galera, no episódio número 1 do Ask Freedom, no final do episódio, eu dei um pequeno mio, galera, falando uma coisa que eu jamais faria por dinheiro nenhum, ok? Então quem não sabe que coisa é essa, assiste lá o primeiro episódio, a gente vai deixar ele aí na descrição, sei lá. Assiste lá, aí vocês vão entender. Mas, né, envolve aqui, ó. Ó o gesto aqui, ó. Mas eu tô curioso, o que é? É o Frinfos, marginal. Usar o quê? O que foi que ele disse? O que foi que ele disse? Meu cu, marginal! Ah, nunca vou dar meu tá cu, bom, né? Entendi! Sério mesmo, eu daria por dinheiro, na moral, velho. What? Mas por 1 milhão, tá ligado? Ô, louco! Tá, sério, mano? Não, sério. Mano, é uma vez não, só. Desce. Presta atenção. Não. Chega um maluco com uma maleta de 1 milhão de dólares. Chega um maluco. Fala assim: dá pra mim que eu te dou 1 milhão de dólares. Você não vai abrir o cu pro cara, velho? Certamente que sim. Não. Como não, velho? Como não, velho? Nossa, eu ficava de quatro e falava assim, ó: vem, amor, vem. Eu ficava de boa, velho. É uma vez só, velho. Uma vez só. Eu ia ficar milionário. Vamos pular a pergunta, vamos pra próxima aqui, ó. Vamos à última pergunta desse Ask da semana. Tem aqui, @pedinzin7. Ele perguntou: marginal, você enxerga seu pé? É, o pé eu enxergo. Tem outra coisa que eu não enxergo muito bem, mas... Subiu, velho, subiu. Acho que entrou pra dentro a parada. Como é que usa a merda do bagulho? Olha o tipo de pergunta que a galera faz, maluco. Não, esse foi o Ask Freedom dessa semana. Dessa semana não, né? Desse período, porque o Ask Freedom, por enquanto, ainda é de 15 em 15 dias. Então, daqui a 15 dias tem o próximo. Fiquem ligados no Twitter. Vamos deixar o Twitter novamente aparecendo na tela, vai estar na descrição. Toda vez quando nós vamos gravar um novo Ask, nós divulgamos no Twitter que vamos fazer um Ask e vocês podem mandar pergunta, tá? Então, fiquem ligados nisso. É, vamos despedir todo mundo? Dá um tchau pra galera aí. Muito obrigado pelo convite. Sempre bom estar aqui. Sempre que precisarem, estamos aí de volta. É isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido mais um Ask Freedom. Mete o like aí, não se esquece de se inscrever no canal também. Segue eu, o Marginal e o Snizen nos nossos Twitters também, porque a gente também posta lá pra vocês mandarem as perguntas e tal. E valeu aí. Tô junto. Valeu, gente. Até a próxima. Tchau.